Activate. Blow the music. Check your reality. Come on, DJ. Dirty. Sex. Live. Boa noite, pessoal do Terceiro Blog. Boa noite, pessoal que assiste esse vídeo. Primeiro de tudo, muito obrigado. É um prazer ter esse espaço para falar com vocês. Bom, gente, é o seguinte. Eu queria hoje ter escrito alguma coisa, ter falado sobre qualquer assunto aleatório no blog. Como é de praxe, né? Cada dia eu tô falando de alguma coisa, tô postando alguma coisa diferente. Só que é impossível eu conseguir hoje raciocinar ou eu conseguir pensar a respeito de algum assunto vendo os absurdos que estão acontecendo com animais ultimamente, principalmente com cachorros. Eu acho que eu posso estar sendo ridículo nisso que eu estou fazendo, só que assim, a situação chegou num ponto que está inadmissível. Não tem um dia que a gente não abra, não sei se o Facebook trouxe essa possibilidade de disso propagar, disso ser mais, da gente ter, ver mais rapidamente, conseguir, na verdade conseguir enxergar mais rapidamente essas coisas que podem ter acontecido sempre, mas a impressão que dá é que ultimamente assim, não tem um dia que você não abre uma página na internet, não tem um dia que você não abra o seu Facebook que não tenha qualquer que seja um compartilhamento, qualquer coisa que seja, dizendo ou mostrando crueldade com animais, principalmente animais de estimação, e em especial os cachorros. Eu moro num lugar que é um lugar que não tem estrutura para receber cachorro. A gente não tem como criar cachorros aqui do jeito que deveríamos criar, né? Numa casa, com quintal, com espaço para eles brincarem. Mesmo assim, nós temos 6 cachorros. 4 adotados e 2 nós ganhamos. Fora os meus 2 gatos, meu porquinho da Índia, que também foi adotado, um peixinho, uma calopsita e uma lebre que a gente achou perdida na rua esses dias. Tá engraçado, né? Quem vem aqui na minha casa, quem me conhece, sabe o que tem aqui de bicho. Só que é um... Hoje, depois que eu vi, eu abri o Facebook hoje à tarde, que eu vi o vídeo daquela... Não tem nem nome pra falar daquilo. Aquilo não é um ser humano, aquilo é um monstro. Aquilo é inadmissível, uma pessoa daquela. É inacreditável, né? Não tem como falar o nome de uma pessoa daquela. Matando o cachorro, espancando o cachorro, até a morte. Eu penso que a gente não tem mais o que esperar da humanidade depois disso. A gente não tem mais o que ver depois disso. O que parece é que o ser humano criou um hábito de ser cruel com os animais e... Talvez essa superexposição que o Facebook traz para a vida de qualquer pessoa, para todos os fatos, tenha maximizado isso, né? Mas a gente... Esse vídeo, na verdade, foi para substituir uma postagem que eu gostaria de escrever, que eu não tenho condições de pegar o teclado, digitar qualquer coisa. Então eu queria falar porque eu tô com um aperto muito grande no peito, uma tristeza muito grande de ver tudo isso. Saber que, sendo uma pessoa e sendo criado de uma forma que eu fui criado aprendendo a gostar dos animais, a amar os animais, a respeitar. E eu tô vendo que... Parece que eu não sei, eu acho que eu me sinto, não sei, será que eu sou um anormal? Eu sou diferente dos outros? Será que eu sou diferente? Eu, o problema sou eu, o problema é eu sou diferente? Não sou, só que eu não sou diferente de ninguém.
Eu tenho um coração, eu sou um ser humano como qualquer outro. Eu não consigo acreditar como que uma pessoa ou algumas pessoas podem machucar criaturas tão inocentes como os animais e principalmente como os cachorros. É difícil de dizer, de concluir qualquer coisa com sabedoria, de falar qualquer coisa para deixar um vídeo bonito, mas eu não consigo. Então esse vídeo na verdade é um clamor, é um pedido para que vocês denunciem, assim como eu já fiz também, eu já denunciei também, já fiz a minha parte. Denuncie essa mulher ser pega, ser presa, pagar pelo que ela fez e para essa crueldade contra animais virar um crime. Virar crime no país, virar um crime com pena, não acontecer igual aconteceu com o cara que arrastou o pitbull lá metros e metros, o cachorro acabou morrendo depois e nada aconteceu com ele, tudo ficou do jeito que estava. Eu acho que a gente, se todo mundo se mobilizasse para fazer um manifesto, através do Facebook, ou fazer um vídeo, eu não sei, eu não. Eu acho que a gente conseguiria alguma coisa. Então isso aqui. É, encarem como se fosse um começo, como se fosse o início de alguma coisa. E eu acho que é isso, eu tô muito balançado com isso. E eu espero, por Deus, eu rezo, eu peço que isso acabe, porque o que culpa que esses animais têm, que culpa esses cachorros têm, que, sabe, é. Cadê a polícia? Cadê a imprensa? Cadê todo mundo? Essa hora que precisa realmente da lei, de uma lei dura, de uma lei que seja eficiente contra essas pessoas, nós não estamos amparados por uma lei dessa. E principalmente os animais, que são seres inocentes, também não estão amparados por isso. Então eu peço que se cada um fizer a sua parte, se cada um divulgar, se cada um fizer um vídeo ou fizer algo. Manifestar, compartilhar alguma coisa no Facebook, eu sou contra compartilhar foto de animal judiado ou de qualquer outra coisa, mas eu acho que pelos animais a gente tem que parar e refletir bem na sociedade que nós estamos vivendo, se é isso que a gente quer para o mundo, se é isso que a gente quer daqui para frente, se a gente quer um mundo onde pessoas são cruéis com animais, se batem, matam cachorros, espancam. Arrastam, quebram a mandíbula, enterram vivo, dão tiro e tá tudo por isso mesmo até hoje, tudo continua do mesmo jeito. Então acho que é só isso. E muito obrigado pelo espaço. Precinho, DSL, vamos que vamos.